é porque a gente quer ver não só uma polícia bem estruturada, mas a população sendo bem atendida. E a polícia desencadeia essa operação Avante em combate à criminalidade e o resultado você vai ver agora. E a partir de agora está desencadeada a Operação Avante, que tem o objetivo de combater a criminalidade de um modo geral. Ela está dimensionada para ser realizada nesses dois municípios que compõem Natal e Grande Natal. E a expectativa é que a gente vai, em curto tempo, conseguir reduzir significativamente o número de homicídios. A operação teve como objetivo combater a criminalidade em todos os sentidos, em todos os aspectos, em várias modalidades criminais. Assaltos a bancos, a motocicletas, a veículos, tráfico de drogas, tráfico de armas e prisões e criminosos com mandados de prisão em aberto. Estamos desenvolvendo uma operação de presença, procurando transmitir uma sensação de segurança maior à população e coibir todo tipo de ilícito, né? Hoje, aqui nessa barreira, como outras que estão sendo feitas aqui, a fiscalização tem por objetivo a abordagem dos veículos, né? Documentação e até o encontro, a possibilidade de encontro de armas e drogas, né? A polícia percorreu vários pontos em Natal e região metropolitana. Conversamos sobre o resultado da operação com o coronel Francisco Canindé de Araújo, o comandante-geral da Polícia Militar. O importante dos resultados é que está conseguindo apreender arma, drogas, capturar delinquentes e causar sensação de segurança. No local onde a operação está atuando, com patrulhamento tático móvel, com abordagem, não está acontecendo delitos. Essa operação ela atuou nesse final de semana em Macaíba, na cidade de Macaíba e no bairro de Felipe Camarão. Ela é composta para atuar em toda a região metropolitana, nos locais de maior incidência de delitos. A operação, Pitanga, foi em Macaíba e Felipe Camarão. Houve homicídio final de semana em Macaíba?